Tu faz isso não, filho. Ajuda ela, tá com dificuldade cuidando das duas filhas dela. Quer dizer, uma é sua, né? Mama, be careful with the dangerous cars. Fala em português com a mamãe. Esses carros são muito perigosos. Perto das bebês. Uh-oh. Estão muito perigoso. Que isso, Amelie? O Dom faz assim, não. Tem que catar essas massinhas aí do chão, hein?